Hello, pessoas que assistem os meus vídeos, tudo bom com vocês? Bom, gente, espero muito, muito mesmo que sim, que você esteja bem, pois eu estou mais que ótima. Porque a gente acabou de bater nossa meta de 20 inscritos. Sério, eu tô muito, muito, muito feliz mesmo, gente. Vocês são tudo pra mim, tudo na minha vida. Eu tô muito, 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 muito feliz mesmo. Sério, hoje eu me acordei, né? Eu acordei com. Assim, eu me acordei, né? Daí eu peguei meu celular. Daí eu vi que a gente tava com 19 inscritos. Tipo, eu fiquei já surtando. Meu Deus, só falta um inscrito pra 10 inscritos, quer dizer, 20 inscritos, enfim. Vocês podem até ver nesse vídeo aqui que eu coloquei alguém me ajuda pra poder vocês me ajudarem a como é mudar o nome de perfil, né? O nome que eu tô querendo mudar, enfim. O nome de usuário, né? Enfim. Daí, isso aqui foi um dia, a gente tava com 17 inscritos, tá vendo? A gente tava com 17 inscritos. Olha só, 17 inscritos. Daí hoje eu me acordei, né? Daí quando eu assisti um vídeo no YouTube aqui, depois eu entro aqui, né? Entrei no negócio, porque eu sempre dou uma conferida e tudo mais, né? Como tá a quantidade de visualizações, quantidade de inscritos, eu sempre dou uma conferida. Daí hoje eu me acordei e eu recebi o maior presente da minha vida, gente. 19 inscritos na nossa vida, sério, eu tô surtando. 19 inscritos, daí depois, agora há pouco, quase agora, eu vi que a gente tava com 20 inscritos, sério, gente, vocês são tudo na minha vida, sério. Eu trouxe até um conteúdo pra vocês com um tempinho atrás, tá bom? Foi há um mês, se eu não me engano, mas pra cá. É. Quando a gente tava nessa parte aqui, ó. Disponibilizando o fundo, entendeu? Nossa, ele bateu 50 visualizações, meu Deus do céu. Nesse aqui, ó. Obrigada a vocês que eu acabei privando, né? Pra nos organizar um pouco no canal, porque eu tava muito assim, sabe? Enfim, isso aqui foi há um mês. Daí eu bati 10 inscritos. E eu, né? Com 10 inscritos, gente, eu já tava surtando. Meu Deus, tô famosa. Mas, enfim. Sério. Enfim, com esses 10 inscritos, eu já fiquei surtando. Sério, a minha vida. Entendeu? Eu não tenho palavras aqui pra agradecer a vocês. Porém, a gente bateu nossa meta de 20. E, gente, eu tô surtando aqui pros nossos 30. E pra você que não sabe, a minha meta até o final do ano é de 100. Se Deus quiser, vai até 1.000. E nessas visualizações tá até 1.000. E para o final do ano eu vou pensar em 3.000 ou até mais, né, gente? Enfim. Sério, eu tô muito, muito feliz. Eu quero só estar agradecendo a vocês mesmo, de coração. Quero também estar agradecendo a Deus por conseguir, né, de chegar dessa meta e tudo mais. Eu amo vocês de coração, sério. Enfim, vocês são tudo na minha vida, gente. Eu gosto muito de vocês, de verdade. Sério, pra quem me acompanha, me ajudou a bater a meta de 10 inscritos, sério. Eu não sei, mas. Pra quem me acompanha, né? Desde os 10 inscritos, eu quero estar agradecendo muito. E também pra quem tá me acompanhando agora, né? Seja muito mais que bem-vindo. Ou bem-vinda, né, gente? Sério, eu tô muito, muito feliz de coração. Então foi isso, né? Eu não quero que o vídeo fique tão longo. Porém, se você não passou nesses dois últimos vídeos, vamos assistir. E muito, muito obrigada pelas 27 visualizações, pelas 10. E eu vou entrar. Meu Deus, não tô descarregando aqui, né? Mas enfim, todo vídeo que eu trago agradecendo. Minha bateria tá fraca, mas tudo bem. Vou entrar até aqui no YouTube Studio pra ver a quantidade de inscritos que aumentou, né? Porque eu não sei. Cadê o pincel, meu Deus? Aumentou mais 5 inscritos na nossa visualização. Foi pra cima, foi pra 191. E o tempo de exibição de horas, eu não sei muito o que é isso, tá? 12,2. Mas. Olha isso. Gente, eu tô surtando, então. Muito, muito obrigada a todos vocês que estão me acompanhando, que estão me assistindo, tudo mais. Então é isso. Eu não quero que o vídeo fique por mais de 5 minutos, nem fique muito longo. Talvez eu prive esse vídeo. Talvez, tá bom? Eu não sei também se eu vou privar esse aqui, tá bom? Ou esse último vídeo, eu não sei. Porém, é isso. Eu tô pra agradecendo mesmo. Um beijo a todos vocês. Que vocês tenham um dia ótimo. Um beijo e tchau.